Alô torcida do Fogão, antes das notícias, deixe seu like, inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações das últimas notícias do Glorioso. O Botafogo chegou com o pé na porta e já fez barulho na primeira janela com a anuência de John Textor, investidor que comprou 90% das ações da SAF do clube. O alvinegro investiu cerca de 65 milhões de reais em contratações neste período, sendo o clube que mais investiu na chegada de jogadores no Brasil. O impacto é tão grande que as 3 maiores contratações do Botafogo chegaram na atual janela: Patrick de Paula, Vitor Sá e Gustavo Sauer. O trio ultrapassou Michael Suel, atacante que o alvinegro pagou 8,8 milhões de reais para contratar em 2010. À época, vale ressaltar, o real estava bem mais valorizado em relação à atualidade. Foram, ao todo, 12 novos jogadores. Do lateral ao setor ofensivo, o Botafogo só não contratou goleiro. Os números dessa janela superam os valores gastos pelo alvinegro nos últimos 6 anos juntos, mesmo que algumas contratações não tenham sido pagas à vista, como é o caso de Patrick de Paula, que o Botafogo quitará em parcelas ao longo do ano junto ao Palmeiras. O valor de 65 milhões de reais envolve o valor cheio das negociações. Essas foram as últimas notícias do Glorioso. Não esqueça de se inscrever e deixar seu comentário.